Listen, did you ever think what that offices of the church is? It's God's dress. Inside dress. An apostle, a prophet, a seer. Foreseen before Satan ever gets to it, done told it. What is it? God dressed up in his church. Ouçam, já pensaram no que esses ofícios da igreja são? São o traje de Deus, traje interior, um apóstolo, um profeta, um vidente. Antevê, antes de Satanás chegar, já declarou. Que é isso? Deus completamente vestido em sua igreja. These offices is God's dresswear. When you see those offices, pastors, teachers, evangelists, what is that? That's God's dresswear. God's presence, God's spirit in a working through man. Esses ofícios são o vestuário de Deus. Quando você vê esses ofícios, pastores, doutores, evangelistas, que é isso? Esse é o vestuário de Deus, a presença de Deus, o Espírito de Deus, esse operando através do homem. And if that office denies any of this word, then it's not God dressing. Amen. Amen. What's that? That's that wolf in sheep's clothing. Amen. What's that fellow? Amen. Beware of him. E se esse ofício nega qualquer parte desta palavra, então não é o vestuário de Deus. Não, não, isso é aquele lobo em traje de ovelha. Vigiem esse sujeito, cuidado com ele. But when he just takes what the word says, remember that's God calls to speak in his word. Yeah. But if it says, well, it isn't, oh, get going, sheep, get going. Amen. Mas quando ele só toma o que a palavra diz, lembrem-se, isso é Deus, porque ele está falando a palavra dele. Estão vendo? Mas se ele diz, bem, não é, que coisa. Comecem a andar, ovelhas, comecem a andar.